carteira de vacinação ver exigência para matrículas em escolas públicas gaúchas. Veja dicas de saúde para os candidatos ao Enem. Ministério do Trabalho fala sobre acordos trabalhistas. E ainda, veja como fica a previsão do tempo para esta quinta-feira. Estas informações você acompanha agora no Jornal da Sete. Boa noite. A baixa cobertura vacinal registrada nos últimos meses obrigou o governo gaúcho a tomar uma medida que chama atenção. Na hora de fazer a matrícula nas escolas estaduais, os pais precisam apresentar a carteira de vacinação da criança. Veja como funciona. O calendário de matrículas das escolas estaduais está aberto. E neste ano, uma regra diferente está chamando a atenção. Para os alunos que serão matriculados no primeiro ano do ensino fundamental, os pais devem apresentar a carteirinha de vacinação na hora da inscrição. A exigência surgiu em razão da baixa cobertura vacinal registrada nos últimos meses em todo o país. Em razão dessa realidade, doenças como sarampo e meningite, que estavam erradicadas, voltaram a aparecer. Só que no estado, por exemplo, foram 13 casos registrados nos últimos meses, enfermidade mais comum que voltou a fazer parte do dia a dia da comunidade. Antes dos 4 anos, as crianças precisam tomar 12 vacinas obrigatórias. Depois desta idade, a vacinação é retomada apenas aos 10. Segundo o próprio governo do estado, através das coordenadorias de saúde, o objetivo é disseminar nos pais dos alunos a importância da vacinação das crianças nesta idade. Toda mãe, todo pai que necessita desse atestado para o ingresso na escola, ele deverá procurar a unidade básica de saúde, onde essa criança fez as vacinas, levando a carteirinha de vacinação, e lá o profissional de saúde, o enfermeiro, enfim, vai avaliar e vai emitir o atestado de vacinação. O mais difícil é quando a mãe e o pai perdem, por alguma razão, a carteira de vacinação. Então, isso complica um pouquinho, né? Procurar a unidade básica de saúde mais próxima, através do sistema de CISPNI, é possível a gente tentar resgatar essa cobertura vacinal, com isso, diminuindo o risco de doenças infecto-contagiosas dentro do ambiente escolar, né? A Coordenadoria de Saúde ainda explica que a população da região que vai ter que buscar atestado é de pouco mais de 2.800 crianças. Em Erechim, cerca de 1.400 alunos vão precisar ir até as unidades básicas de saúde com os pais para verificar a caderneta de vacinas, realizar as doses que estiverem pendentes e garantir o atestado. Quem não cumprir a exigência pode ser impedido de conseguir a vaga em escola pública. A coordenadoria analisa, né, que tendo disponibilidade das vacinas, né, interessante que os pais procurem as unidades básicas de saúde para vacinar os filhos, pois vão proteger as crianças de uma série de doenças. Inclusive o sarampo, né, que esse ano voltou, né, deu uma epidemia, né, alguns casos, né. Então, qual que é a importância? Como a escola também, né, tem uma junção assim, grande de crianças, né, se uma criança ficar doente, ela pode, inconscientemente, né, involuntariamente, mas transmitir a doença para os outros. Então, se todas as crianças se vacinarem, a chance de dar uma epidemia ou até casos isolados diminui muito. Para o primeiro ano do ensino fundamental, quem não apresentar a carteira com as vacinas em dia, não poderá efetuar a matrícula. Fica a dica e vale uma reflexão. Os pais precisam vacinar os filhos porque uma criança não imunizada pode prejudicar todas as outras. O Ministério Público do Trabalho está realizando uma campanha para tirar dúvidas sobre a reforma trabalhista. O assunto de hoje são os acordos entre empregado e empregador. Acompanhe. Onde você se sentiria mais seguro? Não se engane, o final dessa história é sempre o mesmo. Seus direitos têm valor.
Nem todo acordo é bom para você. Informe-se. Mobilize-se. www.reformadaclt.com.br. Uma campanha Ministério Público do Trabalho. Os testes do Exame Nacional do Ensino Médio acontecem neste fim de semana. Os estudantes estão em ritmo intenso de estudos e profissionais alertam. É preciso cuidar da saúde para ter bom desempenho nas provas. Confira na reportagem da Agência Brasil. Tanto tempo de estudo para 2 dias de prova. Tanta gente que se dedicou para conquistar uma vaga no ensino superior, né? Então, além da mente, que tal também estar com o corpo preparado para o Enem? As dicas são simples, mas podem fazer muita diferença. Levantando o melhor possível a postura e tentando manter a região do braço na posição mais relaxada possível. Quando vocês acordarem, não só no dia da prova, mas pelo menos de 4 a 5 dias antes, é vocês relaxarem um pouco a musculatura lombar. Mas a melhor hora para fazer isso é ao acordar, tá? Vocês vão encostar o queixo no peito e vão enrolar o tronco. Segure na posição por 30 segundos, volte levemente e repita o movimento 3 vezes. A postura na hora da prova também é importante. Muito importante você apoiar toda a região lombar, manter a postura um pouquinho mais alta na hora de fazer o movimento da escrita. Aproveite todo o assento da cadeira. Procure ficar bem encostado e evite se debruçar sobre a prova por muito tempo. Mesmo sentado, faça uns alongamentos para relaxar a musculatura do punho, esticando as partes superior e inferior e fazendo movimentos circulares. Na região cervical, relaxe os ombros e, sem forçar o pescoço, pressione levemente a cabeça para frente, para os lados e para trás. Uma dica que eu dou é que realmente a pessoa tem um hábito de vida mais saudável, né? Até eu, levando em consideração o ato da prova, ter uma alimentação mais equilibrada, beber um pouco mais de líquido, né? Tentar dormir um pouco mais cedo, porque são fatores que vão influenciar não só o funcionamento do cérebro, mas como a estrutura dela no dia da prova. A recomendação deste nutricionista é iniciar uma alimentação leve pelo menos 1 dia antes do Enem. E também, se quiser levar alguma coisa para comer durante a prova. Então, o foco da prova é a concentração do candidato. Então, ele precisa levar, vamos lá, o chá, água de coco, pode ser a barrinhas de proteínas, não barrinhas de cereais, tá bom? Frutas secas, fruta in natura. Ter uma alimentação mais leve, mais prática, mais saudável possível um dia anterior e no dia da prova. E fazer a questão da hidratação, né? E quem já estudou, estudou e boa sorte aí na prova para vocês. Agora vamos falar na previsão do tempo. A quarta-feira foi chuvosa na região e com queda de temperatura. Para amanhã a previsão é de sol com muitas nuvens durante o dia. Períodos de nublado com chuva a qualquer hora. E as temperaturas variam entre 15 e 22 graus. Nós ficamos por aqui. Outras informações você acompanha ao longo da nossa programação. E nesta quinta-feira, a gente está de volta logo cedo com as primeiras informações do dia. Até lá! Vai casar? Já casou? E os móveis? Nós da Marafim Móveis ajudamos você a mobiliar sua casa. Você gostou dessa cozinha? Que tal um ambiente projetado como esse na sua casa? Aqui na Marafim Móveis, todas as cozinhas e móveis projetados estão em 25 vezes sem nada de juros. Vem pra Marafim Móveis, a gigante no prazo. Quem casa, quer casa e quer móveis. Escolhe o que quer assistir e quando assistir. Você ouve o que quer e quando quer. A gente sabe que você está conectado. A gente sabe que você está ligado. Vestibular URI. Dê um play na sua carreira. Inscrições até 20 de novembro. Prova única, dia 25 de novembro.
somos o Sicredi. E fazemos junto com você uma vida financeira mais simples e próxima, com tudo que você precisa e taxas mais justas. Abra sua conta e descubra que gente que coopera, cresce. Sabe onde você encontra um dos melhores planos de saúde do Brasil? Aqui mesmo, em Erechim. É isso aí! A Unimed Erechim recebeu da Agência Nacional de Saúde Suplementar a acreditação nível 1, que atesta a qualidade dos serviços de saúde, onde os processos garantem a segurança e a satisfação dos seus beneficiários. Dessa forma, a cooperativa é a primeira operadora de médio porte do Brasil e a sétima do país a receber o certificado. Motivo de orgulho para a cidade e para todo o Rio Grande. Unimed Erechim. Cuidar de você. Esse é o plano. Pois bem, seu currículo é ótimo, mas uma das exigências é o inglês. How is your English? Nona língua em inglês? Senac Idiomas. Solte a língua. Senac, educação profissional mudando vidas. Acerte na hora de escolher o presente. Chegou o cartão Presente Master. Um jeito muito especial de presentear todas as pessoas que você desejar. Olha as vantagens. Facilita para você e agrada a pessoa que você vai presentear. Você coloca o valor que desejar. Tenha certeza que a pessoa presenteada vai comprar o que realmente quer. E ainda, uma loja inteira de opções incríveis para escolher. Cartão Presente Master. Um jeito muito especial de presentear. Em todas as lojas Master Supermercados.